Trago aqui um abraço do meu pastor, o pastor Zancan, aleluia, do Ministério Assembleia de Deus Missão, ali no Figueiras, onde nós congregamos, aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Mas sem perda de tempo, irmãos, vamos abrir as nossas Bíblias em Mateus capítulo de número 24, aleluia. Eu fiquei perguntando para Deus o que eu ia pregar, porque nós preparamos uma mensagem, mas nem sempre aquilo que nós preparamos é o que Deus quer que nós pregamos. E nós temos que pregar aquilo que o Senhor quer que nós pregamos. Aleluia! Mateus de número capítulo, capítulo 24, e versículo de número, aleluia, 42. Mateus 24, 42. Amém? Amém? Vamos fazer menção da palavra do Senhor. Diz assim a palavra do Senhor: vigiai, pois, porque não sabeis a que hora há de vir o Senhor, o nosso Senhor. Mas considerai isto, que se o pai de família, aleluia, soubesse a que vigília da noite haveria de vir um ladrão, vigiaria e não deixaria que fosse arrombada a sua casa. Por isso estáis vós apercebidos também, porque o Filho do Homem há de vir a hora em que ninguém percebais. Amém. Amém? Amém. Tome os vossos assentos. Senhor, debaixo da tua mão, Senhor, eu quero estar como sempre. Estou pela tua misericórdia, Senhor. Eu quero pedir para ti, ó Deus amado, em nome de Jesus, para que nesse momento, ó Pai amado, Senhor, tome a minha boca, Senhor, totalmente, ó Deus, eu me rendo ao Senhor. Senhor, eu me esvazio de mim mesmo, porque de mim eu não tenho nada se o Espírito Santo não me der. Deus, em nome de Jesus, ó Pai, que tu cresças e eu diminua, Senhor. Que tu apareça e eu desapareça, porque digno eu não sou de estar na tua presença, mas assim o Senhor me escolheu, ó Deus, para fazer a tua vontade. Aqui eu estou, Senhor, eis-me aqui, usa-me, Senhor, para a glória e honra somente no teu nome, porque o louvor, a adoração e a exaltação é para ti, somente para ti, em nome de Jesus. Aleluia. O tema dessa mensagem, irmãos, é sete qualidades da igreja, aleluia, do arrebatamento. Oh, aleluia! Aleluia! Eu já preguei essa mensagem, irmãos. Aleluia. Talvez o Senhor vai falar de maneira diferente aqui. Eu não sei de que maneira Deus vai falar. Mas a igreja do arrebatamento é uma igreja pura, que não se mistura, é uma igreja que não se suja, mas é uma igreja virgem que está na presença do Senhor, vencendo o pecado e vencendo este mundo. Aleluia! Oh, glória! Sete qualidades a igreja do arrebatamento. Aleluia. Irmãos, os dias que nós estamos vivendo ou vivenciando tem sido dias difíceis. Tem sido dias com muitas dificuldades. Mas eu quero te dizer, irmãos, que nós temos um compromisso de permanecer fielmente na presença do Senhor. Porque nós não fizemos negócio para ficar nessa terra. Nós não aceitamos Jesus Cristo em vão. No dia em que eu e você erguemos as mãos pela primeira vez, nós estava dizendo para o Senhor: o mundo a nós não mais pertence, mas o mundo que nos pertence é o mundo que já está preparado pelo Senhor. Aleluia.
irmãos, preste bem atenção no que Deus está falando conosco. Aleluia! Irmãos, quando a noiva, ela vai se preparar para casar, ela escolhe o melhor vestido. Aleluia. E o vestido que ela escolhe é o mais branco possível. A noiva do Senhor, ela foi vestida com um vestido branco de santidade, de adoração e de purificação ao Senhor. Aleluia. A igreja do Senhor, aleluia, é uma noiva virgem, aleluia. Nós, irmãos, estamos aqui, mas nós não somos daqui. Nós somos peregrinos e forasteiros em terra estranha. Aleluia, um dia eu e você estávamos no lamaçal do pecado, na casa da servidão, escravizado pelo diabo. Mas o Senhor olhou com seu olhar de misericórdia e disse: eu vou salvar, vou libertar, vou transformar e vou levar para os céus. Aleluia. Em 2 Coríntios capítulo 11, versículo 2, Paulo diz que a igreja do arrebatamento deve permanecer como uma virgem pura. Aleluia. E nós temos, irmãos, vivenciado uma misturança tão grande. Hoje não se dá mais para saber quem é e quem não é. Aleluia. Hoje não dá mais para saber, aleluia, quem é crente e quem não é crente. As coisas estão misturadas. É como se diz juntos e misturado. Não, a igreja do Senhor não foi feita para viver misturada. A igreja do Senhor foi feita para ser separada para o dia do arrebatamento. Glória. Aleluia, o mundo está tentando desvirtuar, aleluia, a nossa mente. Aleluia. O mundo está tentando, aleluia, tirar o nosso foco. Mas eu quero te dizer, amados irmãos, em nome de Jesus Cristo, você foi lavado e remido e santificado pelo sangue de Jesus Cristo para um dia ir morar nos céus. Aleluia. Glória. É Deus, tremendo santo, aleluia. Oh, aleluia. O livro de Levítico, a Bíblia diz que o sacerdote, aleluia, ele tem que procurar uma moça virgem para que ele pudesse casar. Aleluia, não era algo que já havia se manchado com pecado, não. Era alguém que estava purificado. Aleluia. Jesus Cristo, ele é o único e suprime sumo sacerdote que comprou a igreja com sangue do sacrifício, com sangue do Calvário. Quando, aleluia, ele foi crucificado, quando ele morreu, dizendo assim: aleluia, Pai, está tudo consumado, está consumado o pecado, está consumado a morte que estava sobre a humanidade. Eu estou levando toda a maldição, eu estou levando tudo sobre mim, para que eles tenham vida e vida em abundância. Aleluia. Fácil ser cristão. Aleluia. Aqueles que querem ser cristão de verdade, eles estão sendo oprimidos. Aqueles que querem fazer a diferença estão sendo oprimidos, pastor. Aleluia. Mas não tem nada, não, irmãos. É, Jesus.
Quanto mais opressão, mais nós estamos na presença do Senhor, porque o nosso adversário, o adversário da nossa alma, ele pensa que nos oprimindo nós vamos largar a cruz, mas nós fizemos um compromisso com Jesus de levar a cruz até o fim. Aleluia. Anda fácil. Mas Jesus está dizendo, permaneça, porque os céus é garantido. Jesus está dizendo, permaneça, porque daqui mais um pouco você vai ouvir o suar da trombeta. Jesus está dizendo, permaneça. Aleluia, se você for fiel até o fim, se eu for fiel até o fim, o Senhor está dizendo, sobre a tua cabeça eu porei uma coroa. Aleluia, o Senhor está dizendo, se você permanecer até o fim, eu te farei coluna no templo do meu Deus. Aleluia. Ao que vencer, dar-lhe-eis o direito da árvore da vida. Amém. Aleluia. Oh, aleluia. A igreja do Senhor, irmãos. Aleluia. Aleluia. De paz e luta, de prova, de perseguição. Porque eu tenho uma notícia para ti, prova e perseguição não mata ninguém. Aleluia, nos faz ficar mais forte e nos faz permanecer na presença do Senhor. Por mais que a luta venha contra nós estamos firmados, não é no homem. Nós não estamos firmados no presidente da república, nós estamos firmados em Cristo. Aleluia. Nós, aleluia, temos o entendimento de que somente Jesus pode resolver os nossos problemas. Aleluia, não há outro que possa dar jeito a não ser Ele. Aleluia. Ah, mas irmãos, eu não sei mais o que eu faço. Pregador, a minha vida está pelo avesso. As coisas estão indo mal, é porque você está servindo a Jesus. Porque se você estivesse na mão do diabo, tudo estava indo bem. Aleluia, se você estivesse pulando o carnaval, se você estivesse prestando a tua boca para o diabo, as coisas estavam dando certo na tua vida. Mas quando você está servindo ao Senhor, o diabo está dizendo, você está do lado errado. O diabo está dizendo, olha, você está do lado errado, você está servindo o Deus errado, vem para lá. Mas como eu sei que ele é mentiroso, ele é o pai da mentira, aleluia, ele tenta enganar os escolhidos do Senhor. Aleluia. Aleluia, eu quero te dizer esta noite, permaneça naquilo em que você foi chamado. Não arrede o teu pé, não desista. Porque você vai ouvir o soar da trombeta. Aleluia. Mais um tempo. O pior que vir virá e não tardará. Porque aquele que prometeu é fiel, mano. Ele é fiel, ele não mente, não fala. Ele diz na sua palavra em Números. Aleluia. 23:19. Aleluia. E ele não é Deus para que minta, nem filho de homem para que se arrependa. Aleluia. O único problema é que nós não temos paciência. É verdade, pai. Em esperar o trabalhar de Deus. Aleluia.
Nós somos o ser mais impaciente, mas tem um ser que é mais paciente do que nós no diabo. Ele trabalha em cima da nossa impaciência enquanto ele é paciente. Ele está vendo todos os movimentos nossos para no momento certo. A Jesus está dizendo: permaneça, porque você vai descer. Oh, aleluia! Aleluia! A Bíblia diz que quando Paulo e Silas eles vão para a cidade de Listra, eles vão anunciar o Evangelho por mandato do Senhor. Sai uma mulher possessa de espírito de adivinhação. A Bíblia diz que eles saíram todos os dias para orar. Eles iam orar. Aleluia. Eles não iam bater papo. Eles não iam jogar a conversa fora. Aleluia. Aleluia. A Bíblia diz, irmãos, que pela salvação de uma alma eles pagaram o preço, cara. Aleluia, glória a Deus. Oi, irmãos, nós não sofremos nada. O que nós sofremos não é nada daquilo que eles sofreram. O que nós passamos não se compara à metade daquilo que eles sofreram. E pela libertação de uma alma, a Bíblia diz que eles foram açoitados em praça pública. Aleluia. E foi lançado na prisão. Aleluia. Aleluia. Eles foram acorrentados, pé e mão. Mas houve um detalhe nesta palavra, que eles acorrentaram os pés de Paulo e Silas. Mas eles esqueceram de colocar uma mordaça na boca de Paulo e Silas. Aleluia! Um olha para o outro e diz: olha, eu estou doente, está doendo, os açoite. Como é que você está, Silas? Ei, Paulo, eu estou arrebentado. Aleluia! Mas a Bíblia diz, irmãos, oh, glória. Aleluia! E um olha para o outro. São Paulo. Aleluia! Deus. Glória a Deus, aleluia! É, aleluia! Oi, Paulo! Oi, Silas! Aleluia! Aleluia! Como é que você está com a tua voz aí? Aleluia! Olha, não sou lá aqueles cantores, mas eu sou agora. Oh, glória! Aleluia! Aleluia. Aleluia! Aleluia! E você, Paulo? Amém. E você, Paulo? Olha, eu não sei cantar, mas eu sei orar. Aleluia! Aleluia! Aleluia. Mas a Bíblia diz, irmãos, que os dois se juntavam, cantavam e outro orava. Aleluia! Por causa de um fiel, Jesus abre prisões. Glória a Deus! Por causa de um justo, Jesus move céus e terra. Pode estar alguém aprisionado, ele desce dentro da prisão. Irmãos, que perto da meia-noite, aleluia.
aleluia, eu creio que Deus se inclinou para ouvir aquele louvor e aquela graça. Eu creio que Deus se levanta do trono, aleluia. Deus sentado no trono. Aleluia. Eu creio que Deus se levanta do trono. Quando ouve, aleluia, aquele sonho, aquela oração. Aleluia, Deus olha para baixo. E vê dois crentes fiel. Aleluia, que está aprisionado de pé e mão. Mas a alma não está aprisionada, a boca não está fechada. Deus está dizendo esta noite. Aleluia! A Bíblia diz que ali não havia luz naquele lugar, era trevas.
ele pede uma luz para ver se era verdade o que estava acontecendo, se todos estavam ali. Ele pede uma candeia e entra e se dobra diante dos pés de Paulo e Silas e diz a seguinte pergunta: senhores, o que é que eu devo fazer para ser salvo? Paulo rapidamente tomando a palavra diz: crê no Senhor Jesus Cristo e será salvo tu e a tua casa. A Bíblia diz que aquele agente penitenciário tira Paulo e Silas e leva para casa, lava os vergões, aleluia, alimenta eles e pede para que eles batizem eles, aleluia. Oh, glória. Ei, irmãos, o que vai acontecer na tua história, nem todos vão entender. Nem todos vão compreender o que vai acontecer. Aleluia, o terremoto de Deus vai acontecer sobre a tua vida. O terremoto de Deus vai acontecer sobre a tua casa. Aleluia. Deus vai sacudir algumas coisas para salvar alguém da tua família. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. O que Deus vai fazer em nós? Glória a Deus. Aleluia. Você não está entendendo. Mas Deus vai sacudir. Glória a Deus. Deus vai sacudir. Aleluia. Deus tem pressa. Aleluia. Deus não pode esperar mais. Deus já esperou demais. Aleluia. Mas Deus vai sacudir do jeito dele. Não interfira o sacudir de Deus. Aleluia. Deus vai sacudir, sacudindo. Vai doer, vai quebrar. Aleluia. Vai salvar para a glória dele. Você contemplar que alguém não está podendo mais andar, é a mão de Deus. Quando você contemplar que alguém está precisando da tua ajuda para andar, é a mão de Deus. Aleluia. Meu Deus, vai apertar a coisa, pastor. Mas que Deus vai salvar, vai salvar, e não interessa de que forma é que ele vai salvar. Aleluia! E nos lançaram na prisão. E agora querem nos mandar embora secretamente? Não vamos. Diz que eles vêm aqui fazer serviço. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Ei, irmãos. Porque vai acontecer, todos terão que ficar sabendo. Aleluia.
Você é crente. Você é cristão. Você serve ao Deus Altíssimo. Deus não é Deus que deixa nada no oculto. Tudo que está em oculto será revelado. A luz vai revelar. Aquilo que está escondido vai ser manifestado para a glória do Senhor. Tem alguns que estão dizendo: ela não é crente, ele não é crente. Porque ele passa por tanta fé. Aleluia! Ele está todo dia na igreja, ele está todo dia na igreja. Eles são, são fiéis dizimistas. Estão fazendo a obra do Senhor, mas por que estão na luta? E alguém está dizendo: eu não creio nesse Deus dela e nem dele. Esse Deus dela e dele não pode fazer nada. Mas Deus está dizendo: calma. Aleluia. Calma que eu estou chegando. Aleluia. Aleluia, eu não vou apressar os passos. Eu vou vir devagarzinho. Aleluia, mas quando eu, aleluia, quando eu me apresentar, eu vou me apresentar como general, como Senhor dos Exércitos. Eu vou entrar na guerra. Eu vou desfazer as armas do diabo. Eu vou destruir com Satanás para provar que eu sou o Senhor. Aleluia. Aleluia. Oh, glória. Eu nunca senti tanta dor de coluna como eu estou sentindo de ontem para cá. Eu nunca senti. Mas eu estou sentindo tanta dor de coluna. Eu falei para minha esposa: eu não estou aguentando essa dor de coluna. Mas eu sirvo ao Deus poderoso. Eu sirvo ao Deus que é fiel. O diabo pode querer lançar enfermidade em mim para me colocar na cama. Mas o Deus que me chamou garante a vitória. Aleluia. Deus está dizendo: aleluia, que nada vai ficar oculto. Amém. Nada. Nada vai ficar oculto. Preste bem atenção. Eles queriam liberar Paulo e Silas secretamente, porque eles tinham cidadania romana, Paulo e Silas. Aleluia. Por que que o diabo quer fazer isso? Porque o diabo não quer ser envergonhado. Mas quando o meu e o teu Deus chega, ele é envergonhado. Se coloque de pé. Aleluia. Oh, glória. Não se assuste com o que Deus vai fazer. Aleluia, eu não consegui pregar a mensagem. Não se assuste com o que vai acontecer. Eita Deus. Eu quero te convidar à frente. Eu quero orar pela tua vida. Sai o tempo. Deus manda dizer: não reclame. Eu vou dar estrutura para vocês suportar. E nesse vento, vocês não vão morrer, porque eu estarei junto. Assim diz o Senhor. Meu Deus. Meu Deus, oh Jesus. Aleluia. Vocês pensam que não foi um vento na vida de Paulo e Silas? Mas foi para que o nome do Senhor fosse glorificado. Haveria necessidade de Paulo e Silas passar pelo que passou? Não. Mas quem serve ao Senhor de verdade, irmãos, não escolhe a prova.
Porque se eu tivesse escolha das provas, eu escolheria as mais fáceis possível. Aleluia! Glória a Deus! O não está só. O teu Deus está contigo. Eu tenho visto as tuas lágrimas. Eu tenho ouvido o teu clamor. Tem chegado a mim. Sei o quanto tu faz com sinceridade a minha obra. Por isso que muitas vezes eu não creio. Por isso que muitas vezes eu me acerto. Mas eu, Senhor meu Deus, me acalmo. Ei, filho, não aceite o erro. Não aceite o erro que eu revelo. E eu te mostro como o meu adversário está morrendo. Eu te mostro. Eu já abri a tua visão várias vezes para o erro. Porque eu sou contigo, eu te escolhi. Eu, o Senhor, te escolhi. E olha aí o que eu faço por ti. As minhas armaduras estão sendo soltas. Aleluia. As minhas armaduras. É, Deus, aleluia. Eu te revisto, eu quero uma irmã aqui. Minha irmã. Olha aí o que o Senhor faz contigo. Manda a surra, olha aí o que o Senhor faz contigo. Ele te reveste. Manda a surra, olha aí o revestimento. Manda a surra, olha aí o revestimento no alto da cabeça, ponta dos pés. Recebe aí o meu revestimento. Recebe o meu espírito sobre ti. Assim diz o Senhor. Aleluia. Meu Deus. Meu Deus. Alagaçúria de candela baixa. Alagaçúria de candela baixa. Aleluia. Deus todo poder. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, manda gastria no canal, meu Deus, manda gastria no canal. Meu Deus, aleluia.
Deus. Irmãos, é terrível o que eu estava sentindo, irmãos. Terrível. Terrível, eu nunca senti tanta dor de coluna como eu estava sentindo. Aleluia, agora eu não estou sentindo mais, irmãos. Glória a Deus. Paulo e José. Aleluia. O peixe está na mão do Senhor. O peixe está na mão do Senhor. Tá? Vocês já entenderam? O peixe está na mão do Senhor. É só isso que o Senhor manda dizer. O peixe está na mão do Senhor. O peixe, é só isso que Deus manda dizer. O peixe está nas minhas mãos. O peixe está nas minhas mãos. É só isso que Deus manda dizer. Tranquiliza o coração de vocês. Deus só manda dizer assim: o peixe está nas minhas mãos. O que eu prometi para vocês, eu vou cumprir. Eu vou cumprir. Porque eu sou fiel e não falho. O peixe está nas minhas mãos. O peixe está nas minhas mãos. Só isso que Deus manda dizer. Que mais nada. Eu nunca entreguei a revelação assim, irmãos. Mas o peixe está na mão do Senhor. Oh, Jesus. O peixe está no mar, mas Deus vai tirar do mar. Vocês já entenderam? Deus vai tirar o peixe do mar, irmãos. E o peixe, quando cai na terra, falta oxigênio. E aí eu não sei como entrar em ação. É só isso que Deus manda dizer. O peixe está nas minhas mãos. Aleluia. Manda a garçomia de cada lado. Aleluia. Deus é fiel. Aleluia. Meu Deus. Aleluia. Feche os teus olhos, eu quero orar por você. Coloque a tua mão no teu coração. Senhor Deus, Senhor, neste momento, ó Pai, aqui estão os teus filhos, ó Deus, pelo qual o Senhor falou, pela tua palavra, Pai amado, eu não entendi nada, mas o Senhor entendeu que o Senhor queria falar para a tua igreja. Pai, em nome de Jesus Cristo de Nazaré, eu quero pedir neste momento, ó Deus amado, para que o Senhor revista, Pai amado, a tua igreja com todas as tuas armaduras, para que a tua igreja, Pai, possa suportar os dias de tribulações, os dias de perseguições, os dias de angústias e de densas trevas. Pai, em nome de Jesus, eu quero te agradecer, Senhor, porque o Senhor é fiel, justo e verdadeiro. E todos que creem, aleluia, digam amém. Amém. Nosso Criador.